E também, finalmente, para quando eu estudar aqui no PRI, que é um momento importante, quando eu demonstrarei um pouco a evolução do mundo. Estamos fazendo o teste de estudar aqui, também para mostrar que nosso grupo existe, para mostrar que sou um trabalhador. E ser reconhecido para o novo mundo. Então, quando você vai no mundo justo, está escrito 82 e a primeira coisa é na razão social. Então, não é só esse dado de arte marcial, Eu sou o tempo agora, mas eu adoro a arte. L'âme martial, et ça, à nous, est le reste d'appartient du droit. C'est un équilibre, c'est art et martial. Alors, tant bien, c'est un nécessaire social, c'est un autre qui est un nécessaire reconnu, non sur notre ami. C'est un autre qui est reconnu à part de notre ami. Et ça a aidé à l'art martial au lieu. Como diz o presidente, também fazer arte não se faz dependência. Não é como isso. Arte marcial é para ter uma consultora, uma ética, e divulgar essa filosofia fora, para que as pessoas se comuniquem mais. A vida é a própria comunicação. A comunicação do Tami tem que ter a comunicação fora da comunicação. Então, com isso, eu acho que é um momento interessante para ver como o engenheiro de mundo está pensando. Por quê? Porque todos trabalhamos. Todos trabalhamos em qualquer lugar e juntamos quando precisamos juntar. Isso é isso. Não precisamos, estamos independentes, mas estamos todos juntos independentes. Estamos unidos. Estamos unidos. Então é bom ver isso. É bom ver aqui a região de Moura, que é sendo eu, que é o que você disse. Aqui o PRI é um lugar que está crescendo com a ideia da força, da energia, do treinamento. Então é bom ver isso. Na fase de conversa. Depois da aula vamos começar um pouco, depois de ter um momento.